canal Marco Antena, seja bem-vindo. Para você que está assistindo a gente aqui no canal, a sua presença é de extrema importância, nos ajuda muito. Muito obrigado. Se sinta abraçado aí, você que está do outro lado da telinha, pelo Marco Antenas. Ó, a sua visita sempre nos ajuda muito, tá? E se você gostar, no final do vídeo você deixa seu like aí, tá bom? Quanto mais like o vídeo recebe, mais o YouTube vai nos recomendar lá nas primeiras páginas, tá bom? Gente, hoje nós vamos falar aqui sobre o Satlink. Qualquer Satlink, é possível medir o sinal de UHF? Esse méritos, quem mostrou isso, quem está mostrando isso, é o Antenista Almeida, lá do Rio de Janeiro. Inclusive, ele tem um canal no YouTube, chama Antenista Almeida, tá? Segue ele lá. As instruções de como fazer isso, quem vai falar é ele. O vídeo dele vai ficar aqui do ladinho nosso, no final do vídeo. Você clica, você vai ser direcionado para o canal dele. Os méritos é dele e temos que dar visualizações para o canal dele, certo? Eu poderia fazer um vídeo, mostrar aqui, mas eu não acho justo. Vamos redirecionar você para o canal do Antenista Almeida, ele é do Rio de Janeiro. E para você que já faz as suas experiências, se você tem um canal, você postou no seu canal, manda para a gente que a gente divulga você aqui. A gente não vai divulgar seu vídeo, a gente vai divulgar o seu canal, tá bom? Como do Antenista Almeida, tá? Vai estar no final do vídeo. Eu só vou fazer duas ressalvas no vídeo dele. Para você que está na sua região, você quer saber qual é a frequência de canais da sua região, é simples e fácil. Tem o portal BSD, que todos os antenistas já conhecem, e é um portal muito bom, informativo, principalmente para nós antenistas. Isso nos ajuda muito. Como é que você vai saber qual é a frequência dos canais UHF na sua região? Basta você entrar no portal BSD, que nem aqui, ó. Deixa eu chegar mais para cá, ó. Portal BSD, ó. Nós estamos aqui no notebook. Você põe lá, ó, portalbsd.com.br, e você vai aqui em terrestre. Opa, subiu, desculpa, é que eu estou apertando aqui, perdão. Ó, você vai aqui em terrestre. Você clicou aqui em terrestre, tá vendo a mãozinha lá, ó? A mãozinha, ó, tô mexendo. Ao clicar aqui em terrestre, ele vai te redirecionar para a página de canais locais UHF. Eu estou aqui na região de Campinas, então vou aqui em São Paulo, ó. Ó, aqui está todos os estados brasileiros, porque eu cliquei aqui em antenas terrestres, correto? Aí eu entro aqui, ó, São Paulo. Já vai dar todas as cidades do estado de São Paulo. Isso também para o seu estado, tá? Então nós vamos aqui em Campinas, que é a frequência dos canais locais aqui, Campinas. Então nós vamos lá, ó, clicamos aqui, ó, Campinas. E aqui vai dar todos os canais que tem. E a frequência está bem aqui, ó, tá vendo, gente, ó? Ali, ó, frequência, ó. Vamos aqui procurar um canal, por exemplo... vamos pegar aqui a Rede Globo mesmo, não tem importância. Vamos ver lá, a Rede Globo aqui. Cadê a Globo? IPTV Campinas. Cadê? Cadê? Deixa eu ver aqui. Deixa eu achar aqui, cadê? Passou IPTV Campinas. Aí, ó. Tá aqui, ó. Olha a frequência que é usada aqui pela IPTV Campinas, ó. 539. Esse número 143 no final aí, ó. 539,143 MHz. Esse 143 é nível Brasil, sempre vai existir, tá? Esse número repete no Brasil inteiro, mas a frequência 539 aqui. Então nós vamos ver aqui, ó, a IPTV Campinas. Deixa eu tirar ele aqui do plástico, tá? E vamos clicar aqui, ó, ver se o zoom vai ficar bom. Clicamos aqui, vamos achar lá IPTV Campinas. Vamos ver se realmente a IPTV Campinas é 539. Clicamos novamente, olha lá, ó, frequência bem aqui embaixo, ó, 539,143, tá vendo? Vamos colocar a antena de UHF, ó, aqui está em UHF, ok, ó, UHF, e aqui está satélite. Esse aqui é o verdadeiro medidor de campo, esse é bem completo, principalmente para quem trabalha em várias áreas. Para você que trabalha só com satélite, é inviável ter um desse, pelo preço. Agora, se você faz coletivas de banda KU, banda C, RAC, UHF e satélites, esse aqui aponta para satélites,
banda C, banda KU e faz coletivas. Esse aqui é, inclusive, CFTV também, certo? Aqui, ó, vou pegar o cabinho do meu UHF, que está aqui a antena, tá bem aqui, ó, conectado. E vamos colocar aqui, ó, vamos só tirar essa borrachinha aqui, não, vamos dobrar ela aqui. Vamos conectar aqui, ó, conectamos, lá vai dar um nível de sinal, tá vendo? Estão vendo aí? Já deu o nível de sinal, já tá até pegando canais. E é a frequência 539-143, estamos aí com ganho de 26 dB/V. E os níveis de sinais estão aqui, olha lá, ó. Agora vamos fazer o teste com 6933, exatamente como você vai ver na explicação do nosso amigo. Antes, vamos aqui para o SBT. Vamos aqui. Ué, por que eu estou falando do SBT? Porque o SBT aqui é o sinal mais fraco na nossa região. Então vamos aqui, ó. Vamos descer lá. Vamos procurar o SBT, ó. Estamos aqui, ó. SBT HD. Onde está o H lá é o HD. Clicamos. Vai entrar ali o SBT e vamos ver o nível de sinal. Veja bem, olha o nível de sinal que está dando aqui, ó. 22, 25 dB. 25, dB não, perdão. É o nível de QS, tá vendo? 22, 25, 26, correto? Os dBs estão aqui, ó. 11 dB, porque esse sinal aqui é muito fraco. O transmissor do SBT aqui é fraco, certo? Então nós vimos aqui. E vamos ver a frequência dele aqui, ó. Qual que é a frequência? 569-143, correto? Vamos ver lá o SBT aqui no portal. 569, aqui, ó. TV SBT, ó. Tá vendo, ó? 569-143, ó. Olha lá, ó. 569-143. Então vamos ver esse. Ó, aqui tá dando quanto? Ó, 26, 25 dB, correto? Vamos ver bem isso aqui. Tá aí. A segunda, essa é uma ressalva. A segunda ressalva está aqui. A dica que eu dou, ele falou para manter a frequência lá. Vocês vão ver que no vídeo dele ele pede para vocês manter essa frequência aqui, ó. O LO, tá vendo, ó? O LO e o RAI com a frequência anotada. Não anota o RAI, tá? Deixa só no LO. Essa é a única ressalva que eu vou fazer. Tá bom? Ó, eu vou colocar aqui, exatamente aqui, ó. E vamos ver quanto vai dar, lá. Quanto estava dando ali no meu? 25 para 26 é o nível de sinal que vai dar aqui, ó. 29, 25, ó. Exatamente como deu no medidor de campo. Como você vai fazer todos esses parâmetros, quem vai explicar é o antenista Almeida do Rio de Janeiro. Eu não vou entrar mais em detalhe, porque todos os méritos é dele. E audiência e visualização tem que ir para o canal dele, tá? Pensa num rapazinho bom, tá ali, fez o vídeo de boa vontade. E todos esses parâmetros que tem aqui, você pode fazer no 6960, também vai dar certo. 6906, também vai dar certo. E uma vez que você conectou ele aqui, ó, se você ficar virando a antena lá, esse nível de sinal vai abaixando. Só um detalhe, vamos aqui de novo, ó. Por que que eu falei para não mudar para cá, ó? Se eu deixar aqui também anotado, ó lá, ó, vamos anotar aí. Ele mente um pouco, tá? Aí não é ideal você mentir, usar o aparelho para mentir. Olha lá como subiu, ó, tá vendo? Então, é inviável você usar a anotação no RAI. Tá vendo? É 6, né? Vamos voltar aqui. É o 6. Vamos subir mais um. Aqui é o 9. Vamos pra cá pro 9. Pronto. Vamos dar OK. Tá vendo como subiu o nível de sinal aqui, ó? Ele não bateu com o medidor de campo. Concorda comigo agora? Então, você deixa tudo zerado. Só deixa o LO. Ele vai mostrar aí que vai estar nos dois, tá? Mas é só uma ressalva. Beleza? Se você quer realmente aprender a fazer isso, segue o canal lá do Antenista Almeida, os méritos é dele, o cara foi bem criativo e a explicação dele é ótima. Valeu, gente? Muito obrigado aí. Ó, Marco Antenas é TikTok. Segue a gente lá, ó. Marco Antenas, estamos bombando, chegando a 90 mil. Olha só que rapidez o TikTok no Marco Antenas fazendo sucesso. E aqui, ó, tá aparecendo o izinho, aonde você entra na FC e vende todos os produtos de antenas, inclusive antenas banda C de chapa de 1,35 e 1,50 para você usar na banda KU para a nova migração dos canais abertos. Nós vamos ter os canais abertos aí. Tem uma novidade grande aí sobre
o livre. No próximo vídeo eu explico. Tchau, gente. Fiquem com Deus.